Panda. I got broads in Atlanta. Just to be in the family. Credit cards and the scammers. Getting the licks in the band. Legacy.
alguém e pensou: o que passa na cabeça dela? Eu vou morrer! Faleceu. Mentira! Deixei lá o par de bainha de chifaduco. Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone. Logo.
pai-pai de chifre adulto. Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone. Thank you.
Salles, eu deixei lá o par de bainha de chifadugo. Olha o carro do Danone, hein? Olha o carro do Danone.